horas são agora, né? Que horas são? Vem pra mim. 6h14. O pessoal apiou uma cabra aqui, porque tem alguém querendo beber leite de cabra. Eu não sei quem foi que quer que pediu leite de cabra pra ele, mas tá ali, ó. Eu quero beber. Olha lá. E esse aqui, qual é o nome desse moço bonito aqui? Hein? Qual é o seu nome? Eliel, eu gostei de você, Eliel. Sabia que eu gostei de você? Você é esperto, rapaz. É, sou esperto. E você gosta de correr também, não gosta? Então tá bom. Quem vai tirar o leite aqui? Eu que vou. Eu vou querer uma pra mim. Não, nós divide, né? Nós divide. Não, tem pra todo mundo aí. Ó, pessoal, esse aqui é o rapaz que nos recepcionou aqui, ó. Qual é o seu nome, meu parceiro? Adélio. O Adélio. O Adélio já fez um presente pra minha esposa logo de cara. Chegamos ali, ó. Encontramos. Sem conhecer o camarada, nunca vimos ele. Aí a Madalena falou: nossa, um moinho de café jogado. Jogado não, tava num cantinho ali. Aí a Madalena Noicedo, conversando com a Janaína, falou pra Janaína que queria. Que gostaria de ter um moinho pra moer café. O Josué? Não, Josué não. O Adélio. O Adélio falou assim: não, pode levar, nós não estamos usando, não. Ah, a cara dela de felicidade, ó. A cara de felicidade, ó. Eu falei que valer passar aqui? Eu falei, ele, né? Já ganhou, né, Janaína? Ele é. Ele é. Qual é o teu nome? Janaína. Gente, aqui você, então nós temos essa cabra. Aê, tamo junto, misturado. Um tanto bom de leite ali, ó. Ele apiou ela pra gente poder tomar um pouco do leite dela. Agora eu vou aguardar ele vir tirar pra gente poder. Ah, rapaz. Nós temos aqui, ó. Um lugarzinho aqui. Olha lá. Ai, que beleza. Olha que beleza. Ó. Tá vendo que beleza? E uma coisa mais interessante é que ainda não escureceu. Olha lá, ó. Tá escurecendo. Qual é o teu nome? O meu nome é Cícero. E o teu? Madalena. Esse menininho é inteligente, gente. Tá escutando ele falar? Qual é o teu nome? E o teu? Olha ele ali, ó. Olha ele ali. Qual é o teu nome? Ela fala assim pra você: eu me chamo Cabra. É teu nome, Cabra? Qual o nome desse cabritinho aí? Ele chama Miguel Ângelo. Miguel Ângelo, um dos maiores pintores. Não, Miguel Ângelo. Miguel Ângelo, mas não é Miguel Ângelo? Não. Não é Miguel Ângelo, não? Não, é porque eu vou pôr o nome nele de cabrito. Não, mas cabrito já é, já é um cabritinho ali, ó. Olha lá, que bonito. Quem vai espendar o leite da cabrita? Vamos lá, o rapaz vai tirar. Açúcar, café ou só com café? Eu prefiro puro. Puro? Ô, oh, vovó, eu quero com café, vovó. Eu quero com café. Gracinha. Pode tirar e dar pra eles, depois eu tomo puro. Não, aqui, vó. Peraí. Eu também quero. Quietinho. Peraí, eu já vou tirar. Eu que vou tirar. Rapaz, que bênção de Deus, meu pai. Olha lá. Que é? Tudo isso aí pra mim? Quem vai filmar eu bebendo? Ô, Madalena. Oi. Segura a cama. Eu? Segura a cama pra eles beber. Você mantém um pouco de distância pra mim? Oi. Você vai tirar mais enquanto eu bebo? Vou tirar com café pra ele agora. Então você mantém um pouco Vovó, de distância, gente. Café. Aqui na cidade, ó, é ouro. Põe e é café. Caro. E aqui, ó. Zero lactose. Nada de nojo. Quentinho. Põe no meu. É isso aí. Também tira pra mim, vovô. Tira, para aí. Nosso amigo Josué. Meu papai, que delícia. Esse é com açúcar? É com açúcar. É o meu. Ah, é com açúcar. Madalena bebendo leite de cabra com açúcar. Com café, açúcar, Madalena, só com café. Só com café. Café. Tá com café? Olha lá, já era? É, por essa eu não esperava, viu, Janaína? Você que é culpada. Tira a foto daquela galinha. Nós vamos tirar, a galinha é bonita. Tira a foto. Janaína, eu quero com café, eu jogo com café também. Com café? É com café, acho que alguém pôs café aqui, não pôs?
deixar depois. Quer com açúcar? Tem açúcar? Não, só quer com açúcar, só com açúcar. Com açúcar, ó. Não, eu vou tomar esse mesmo. Tá gostoso, não tá, bem? Tá. Café, Adélio, café. Vamos café. Ó aqui, gente, ó. Açúcar, criança café. Na roça, que benção de Deus, ó. Se de sapato não, tá vendo, ó? Nada de sapato, ó. Quer sentir o sabor? Ai, que sossego, ó. Mas tem açúcar. Tem saúde, tem esperto que só ele, né, Janaína? E ai, que saúde. Então, todos eles aqui têm muita saúde, a gente na roça tem saúde. Não adianta, é coisa natural mesmo. Vai, senhor. Né? Para isso. Teu. E ele vai devagarzinho conversando com ela e ela deixa. É mel o nome dela? É. Mel. O mel, você tá um pouquinho azeda hoje, mel. Nada de azeda, mel. Deixa eu filmar a cara da mel. Ela aqui, ó. Ô mel, obrigado porque você me deu um pouco do seu leite, viu? Vai para o senhor, vai. Vai para o senhor e para o Kaique. Aê, Janaína, matando a vontade, hein, Janaína? Eu tomava esse aqui quando eu era criança muito. Eu me amarrava minha cara. Nada, de vida, era farto no meio desse leite. Toda a vida, eu criei assim com esse leite. E eu não experimentei, pra hora que é uma hora. Não, vai experimentar hoje. Não, agora só experimenta. Opa. Nossa, meu Deus, é muito saboroso divino. Quietinho. Zero lactose, não pode tomar. Qual que é o nome do sítio aqui? Aquela sítio Sertão. Sítio Sertão? Isso. Então eu vou colocar lá. Tomando leite da cabra, qual é o nome dela? Mel. Da mel. É só mel mesmo? Tomando leite da cabra, chamada mel, que tá com gosto de mel. Pro Kaique, Adé. É mel? É um café? Isso. Madalena, olha o fundo aqui, Madalena. Vem cá. Gente, eu tô bobo de ver o fundo lá atrás, ó. É a minha primeira vez, olha, galera. Olha. Que lindo, né, filho? É. Silhueta das águas. Primeira vez você tá bebendo? Primeira vez. Você tá... Hoje é tudo primeira vez. Primeira vez da Janaína subir lá na pedra. Primeira vez do Kaique subir lá na pedra. Gostou do leite? Uma delícia. Tira, não tira. Leite de vaca. Vamos tomar mais? Quer mais? Eu tô tão cheia. Você quer mais? Eu quero. Eu quero com café agora. Com café? É. O café tá adoçado? Tá adoçado. Então só com café. Mas não põe açúcar não, amor. Porque meu café é sem açúcar. Mas no leite vai bem. Você dá? Obrigado, viu? Mamãe, por favor, tá? Meu Deus, como Deus é bom, né, gente? Não, tá aqui, ó. Aqui, moço. Quem segura pra mim a câmera? Você mesmo, Madalena? Eu mesmo. Então, segura aí. Ô Cícero, depois você tem que filmar a galinha pra ele, tá? Ele tem que crescer. Mas filma, né? Filma também. Ficar mais longe que tá. Aí, ó. É o bigode no bigode, ó. Valeu muito a pena, galera. Delícia esse leite aqui, ó. Mas com café, então. Viu? Sabe como que eu chamo? Como? Gostoso, né? Eliel. Segura pra mim, que Eliel. Não tem um. Vai lá, ó. Vai? Não, obrigado. Obrigado. Tá muito satisfeito. Uma delícia, viu? Pode beber. Pera. É, mais bonitinha as prendas que ela trouxe, você filma viu? Filma ele, bem. Fumando. As prendas de 14. Olha pra titia lá. Lá na lâmpada lá. Olha lá. Aí. Dá um rostinho pra ela assim. Faz assim. Falou morena bonita, ó. Eu vou deixar você falar pra ela. Morena bonita, mas depois não se acerta. Ô, mulher bonita. Rapaz, faz o versinho da viola regateira. Faz o versinho, faz. Ô, minha regateira. Tá com o espírito da zelada, hein? Menino inteligente, olha. Que beleza. Não, agora tá bom, agora tá bom. Lindo. Eu Deus abençoe, Adélio. Essas coisas aqui segura nós aqui a noite toda. Mas tá cuidado, sabia? Tanto que a gente gosta. É verdade. Já dá pra fotografar ela. Eu não gosto não. Não? Não, mas não vai. Vai ser a bênção pra ela. Fez foto dela? Gracinha, ela não quis, ela não gosta. Ai, gente, olha. Gente clamando por foto, clamando, pagando caro, você não quer. Ai, eu não gosto de tirar foto. Não, mas não tem nada a ver. Ela, né? Eu respeito também, mas um dia você pode falar, meu Deus, mas por que eu não quis foto com a minha nenenzinha quando era nova? Ela é uma gracinha, essa ela filha. É linda, ela é linda. E as pessoas vão lá pra gente fazer e paga caro. E a Madalena vai fazer de você, por ano traz pra você. Manda revelar e traz pra você. E você não vai pagar nada. Aproveita, porque nós estamos passando rápido. É ele que é seu não, marido? Mas por que depois? É. Esse mas por que depois? Nós não sabemos se Deus vai dar chance de eu chegar lá em Puyuna vivo. Ah, não, se Deus quiser, mas sim. Aproveita, sabe por quê? Essa fase dela vai passar. Quer depois, tirar vocês três? Depois ela vai crescer. Então nós vamos fazer. Depois vai crescer. Vai pra mim aqui, você toma conta lá. Bom, pessoal,
mais uma vez aqui no canal do Cícero Ferreira, a cabra Mel, que deu para nós leite, e a família abençoada que nos recebeu aqui, ó, que eu não tenho como agradecer a Deus por esse carinho, mas o povo daqui é um povo que você chega, né? E tem uma turminha boa aqui também, ó. Isso aí é meus cão. Eles guardam bem porque eu tava descendo lá, tava lá tudo comigo. Não, eles lá já tô. Ah, é? Não, não, não ataca, não? Não. Olha a foto de mim. Olha lá que belezinha. Olha. Cabritinha mansa, gente. Olha que beleza. E tá ali o Kaique Oliveira, também captando material pro seu canal, né, Kaique? É. E aqui o pai dele, Josué. Companheiro que Deus nos deu aqui. E agora, um parceiro aqui, ó. Isso aí, ó. Mais um, né? É, mais um parceiro aí, ó. Coisa boa. Opa, tiro sim. Esse aí, ô, garoto bonito, já tirei. Eu já te dou hora. Fica tirando aí. Foto de mim. Fica tirando foto de mim. Só que ele tá fazendo aqui lá ainda, pessoal. Dá pra vocês verem em cima que não tem boca. Que o outro aqui, ó. Ó. Aí, tem o outro também, ó. Aquele lá não tem boca, tá certo? Ele tá fazendo. Agora veja isso aqui, ó. Esse aqui já tá pronto. Quer dizer, pronto, não tá fazendo ainda? É, vai acabar terminar. Vai terminar. Acaba amanhã, parte final. É. Olha lá, ó. Pezinho tudo no capricho. Fazendo ainda. E vai terminar ainda a boquinha dele. A menor eu fiz presente. Quem pode? Agora lá, ó. Ele tá, vai terminar ainda. É para um cliente aquele lá. Faz sob encomenda. Então vamos lá, pessoal. O rapaz tá falando o número para ligar para ele pedir o pilão. 997-58. 4259. 4259. Isso é faca? Isso é. Você que fez essa faca também? Não, mandei fazer. Que belezinha, hein? Veio lá de Arara. Rapaz, deixa eu ver, José. Essa lá vai. Olha lá, ó. Acho que veio com. Olha o machado que mandei fazer, ó. Rapaz, mas que capricho. Olha só que material que é esse do machado. E esse aqui? É roda guia de disco de Arara. Mas, rapaz, calcula só que aço que é isso, hein? E o martelo? Bom, o martelo já é... O martelo foi eu mesmo fiz também. Eu mandei fazer o martelo e eu encavei num cabo fiar também. Pra não quebrar mesmo. É, lá em casa eu fiz um desse igual você fez, é igualzinho. Agora esse aqui mas foi não eu quebra que fiz, mesmo. Ó. Esse que foi eu que fiz, facão, ó. Oh, esse que foi eu, ó. O cabo foi eu que fiz. Se a onça cair na ponta desse facão, não sobra nada dela, né? Cabra que andava, ele quebrou um lado dele ainda, olha aí. Muito bem, filho. Cortei o facão, furei e fiz o copo. Hein? Mineirinho, como só pelas beiradas, hein? É, mineirinho inteligente, hein? Olha lá. Olha o aspa, olha o aspa. Olha o tamanho do... Esse machado aí, eu vou falar. Até a morte tem medo dele. Encostou perto dela, sai vazado, olha aí. É, companheiro. Então o pessoal vai... Se alguém quiser um pilão, é só ligar. Que porta, eu vi aquela hora lá. Sem coisa, sem nada. Eu tava brincando com ele, logo eu passei a mão, larguei até a mão. Ainda tá cego ainda. Até gruta, cara. É, Kaique, vai botando material no seu canal aí. Depois eu olho assim, me vejo só. O que, que tem aí, moça? Janaína, o que tem lá? Ah, é que tem duas relíquias, né? Que olha que é? Coisa mais linda. Duas cabritinhas. É duas cabritinhas. Ah, é? Então vamos filmar as duas cabritinhas, uai. Ai, vem cá, uai. Vê vem aqui com nós, uai. Aqui. Eu consigo ver. Olha lá. Ai, que coisa mais fofa. Toca elas pra baixo, Janaína. Que jeito? Toca você que tá aí mais perto. Não, não dá pra poder focar porque ela tá perto da madeira. Deixa eu ver do seu lado aqui, Janaína. Vai lá, vai lá, vai lá. Ali, agora sim. Vai agora lá, agora vai sim. Pra lá, vai pra lá. Que gracinha. Oh, as suas gêmeas. Vem, vem, vem. Vem, vem, vem. Pedir a tábua. Vem aqui, traz perto. Cadê a tábua? É, não tá deixando filmar. Aqui eu consegui pegar bem. Mas se você soltar ela, está de noite. Consegui pegar bem. Não é bom ficar, deixar, não, que né? Bonitinho, né? Essas são gêmeas, sim. Vocês nasceram juntas. Não, o cara lá. Mas quando vocês for lá, vocês vão ligar pra nós. Tem, mas não deixa ver. Não deixa ver. O que que é? Corrente escrava. Corrente dos outros escravos, mas, escravos. Mas ele não deixa ver por quê? Não deixa porque a casa lá é fechada, certo? Ele mora numa casa pra cima e a casa do homem é fechada. Eles têm medo, por exemplo, de? Dessas coisas, né? É porque teve muito roubo lá. Roubo. Então, só que tem um caminhão antigo. Agora eu vou falar pra você uma coisa, aquilo lá tem era, cara. Dorjão americano. O nosso maís, que delícia, gente. Dorjão americano, lá eu vou falar pra você, nada, tem uns 50 anos ou mais.
Ah, que relíquia. E ele é de caçamba ainda. Tá lá parado. Mas é. Tá lá parado. E tem gente que se ele vender, compra. Compra, paga caro. Compra e... Eu conheço um... Não conheço ele pessoalmente, não. Conheço da internet. Um senhor que recupera caminhão. Tem prazer de recuperar caminhão. Ele vê esse caminhão e baba, rapaz. O caminhão tá com a tinta inteirinha, original. Ai, inteiraça. Que lindo. Foi mais lindo do mundo. Você trabalhou pra ele? Não trabalhei, mas eu conheci ele no olho direito pra lá. Você tem amizade, né? Muita amizade com ele. Beleza, não? Ai, que legal. Eu comprei cabrito de lá. Galinha. Você vai lá sempre? Uma filmaginha de leve ele deixa nós fazer, Adélio? Uma filmaginha de leve ele deixa nós fazer? Deixa, você não sabe, nós somos gente boa, não vai mexer em nada, né? Não, e outra coisa também, nós vamos lá, não é pra mexer em nada mesmo, não. A gente vai tocar não, só vai fazer um videozinho. Você vê a cachoeira que tem lá, dá mais ou menos, quer ver? Daqui na saída lá embaixo dos barzinhos. Mas é grande, então. A cachoeira é grande. Tem uns tanques lá que é mais lindo do mundo. A casa do homem é assim, sendo uma pedra. E o rio passa do lado da casa do homem, assim. Olha só. Que bonito. Só cachoeira ali pra baixo. Olha, que lindo. Precisamos ir. Ah, é bonito. Tomara que ele nos dê esse presente, né? Tomara. Não, deixa. Você conversar com ele na hora. Aquele homem. E, Adélio, cortando do assunto, você vai posar com nós na pedra? Porque a Sandra deixou eu com medo. Ela falou que tem onça. Mas fia, uma onça quando encontra com a outra, tá tudo certo. O quê? Você e Madalena e a onça e a mulher, tá tudo em ordem. Vão largar até nós de lado, Josué, pra poder prosear. Mas é sério isso, se tiver, nós tiver posando lá. Ó, se tivesse onça, nós tínhamos visto lá hoje, uai. Tem não. Né, não consegue pousar lá no morro. Mas tem que ter, fazer fogo, né? Não, fogo não vai fazer. Mas você que tá bem acostumado com mato, não pousaria lá junto com nós, Cassandra? Vou trazer um fogo na hora. Nós vai fazer churrasco, tá? É, uai. Casca bonito, banda. Boa. Soltar fogo. Fazer daqui, aí você faz assim, ó. Não, na hora. Abre. Aí, ó, ele é corajoso, graças a Deus, vai com nós? É. Capaz mesmo, não dá nada, não. Então... Mentira. Bom demais. É, tá vendo que benção de Deus? É lenda antiga. É lenda, né? Das onças. Tem, mas não pega lá, não. Não pega perfeito, não. É, tá, eu tô vendo aí. É mesmo, né? Aquele facão. Que é? O povo trabalha, o povo fora direto lá, o povo do Bonhão, né? Nunca viu nada. O senhor lá falou pra nós, que tem dia só a mulher o ano inteiro lá, tá sempre aí. Falou o quê, José? De vez em quando, vê uma turma de domingo, vem 5, 6 carros. Vou ficar naquela área da pedra de madrugada, de noite, lá pra lá. De vez em quando a gente faz rapel lá. Aí, tá vendo? Esse que legal. Aqui, esse aqui que é pular de paraquedas, ó. Asa delta, rapaz. Asa delta, paraquedas não dá, não. Ele vai pular pra nós ver, falou? Não, você tá zoando, rapaz. Eu tenho coragem de pular, mas eu não tenho asa delta. Não, mas nós vamos arrumar uma. Não, então nós dá um jeito de pular. Tem um amigo que tá em tudo. Tem três, quatro, tanto você quer. Tem paraquedas, tem balão. Isso aí, tudo, mas isso aí, não. Mas não, viu? Qual que é o problema? Cê, do chão você não passa. Se a asa delta não quiser voar, do chão você não passa. Eu também tenho coragem, não. Não, se eu tiver, foi o que eu falei pro Josué. Se eu tivesse assim, umas aulas, né, de como você. Não, como você tem a noção da asa delta, de tudo aquilo lá, o medo de pular eu não tenho. Mas por quê? Eu vou ter medo de pular por quê? Eu fui lá na bordinha hoje, Madalena, bem, pelo amor de Deus. Falei, não, mas só tem você. Eu falei, eu não vou me suicidar, não, filho. A vida é tão boa. Como é que eu vou? Eu não vou pular. Mas se a pessoa não tiver coragem, não chega nem naquela borda, não. Não chega naquela borda, não. Ruim, que vai cair lá embaixo, né? Onde vocês foram? Na drobada, sim? Dobradinha. Puto no lombinho lá embaixo. Eu fiquei com medo de lá. Você subiu pelo pinheiro também? Não. Subi pelo... Por, no bico de lá, assim, ó. Então, mas fala, o dia que eu fui com você, nós fomos por aqui. Agora nós viemos lá pra cá hoje. Vamos lá conversar um pouquinho com você. É mais fácil, acredita? Não. Vocês vieram de lá pra cá, que jeito, senhor fala? De lá, falando lá pra cá. O carro vai embaixo da pedra, lá, se quiser. Não, vai. O carro dele não foi, que é muito baixo. Uma caminhoneta vai tranquilo. Não, vai. Nós somos acostumados a subir pra ali mesmo. Então, mas o dia que eu fui com você, primeira vez que eu tava contando pra ele, já faz uns... Aleluia! Agora faz uns 12 anos, não, já. Não, nós vimos por ano. Nós fomos por aqui, lembra? Aqui, que Fuscão azul. Isso. Primeiro carrinho que eu tinha, Cis. Uhum. Fuscãozinho azul. Mas nós cortávamos esse monte de tudo com ele. Isso. Só que gastava, falava pra você, né? Era 1.500. Ah, mas não quer dizer nada, você gasta, mas você tem prazer. Mas não é isso, assim, não é, foi. Mesmo. Pessoal, é o seguinte, o Adélio tá sempre nos surpreendendo. Olha o que ele tem na mão ali.
Você olha assim, você fala, bom, é um vaso de barro, tal. Mas quantos anos tem esse vaso, Adélio? Ah, tem mais ou menos 150, 200 anos aqui. Mais ou menos, mais ou menos. Não veio de geração. Ó, ele vem de família, gente. Vem de família, e chegou na mão do Adélio. E eu quase matei o Adélio do coração. Eu segurei o vaso e fingi que deixei cair. Eu tenho até dó do povo do rapaz, mas eu jamais deixaria cair. Porque ele é bojudo, por isso que eu arrisquei. Não, é. Né? Então vou focar mais uma vez, olha lá. Que beleza, ó. E barro, agora não sabemos que tipo de barro, de onde que ele veio, Adélio? Ah, qual região? Nem sei, viu? Não sabe, né? Não sei. Qual foi a última da família sua que teve ele? Minha sogra. A sogra. É. E você pretende passar pra quem? Pro meus filhos. É, né? Meu filho, neto. Que beleza. Família. Tá vendo? Ele tá sempre nos surpreendendo, né? É. Isso foi muito bom. Tudo feito à mão, né? Olha que beleza. Na mão, feito na mão. É. Você, a gente vê que ele é antigo pela maneira como ele tá gasto, né? Tá gasto de uso mesmo, de muitos e muitos anos. Isso é ótimo. Fiquei feliz por isso. Aí, ó. Nós estamos especulando a máquina Singer que ele tem. A marca Singer tá lá embaixo, como vocês podem ver. Marca Singer. Funciona todinho. De pé, como vocês estão vendo. E, ó, gente, ele calcula 60 anos, mais ou menos, né? Calcula 60 anos, mais ou menos. Número de fabricação. Aqui embaixo, que belezinha. Guardada ainda, número de fabricação. Esse aqui deve ser número de que, será, Madalena? 15C aí. Será que é número de lote? Deve ser modelo, né? É, o selo da Singer. E, gente do céu, Singer é americana. Não, essa é a mais americana. Não é Singer feita no Brasil, não. Aqui em cima, a prova, ó. Vou mostrar pra vocês. Deixa eu só arrumar a máquina aqui pra vocês verem. Deixa eu sair daqui, que eu tô. Deixa eu ajeitar aqui. Ali, ó. Deixa eu pegar aqui, porque tá dando. É, dá pra vocês verem. De Singer. É manufaturada. Então, tá em inglês. Manufaturei. Como é que é? Manufacturing. Co. Né? Provando que ela não é nossa mesmo. Ela veio de fora, americana. E ele falou assim que funciona tudo, né? Funciona tudo. Era de quem? Do seu avô? Do seu avô? Olha, esse meu pai. Ó, olha o móvel. Foi do pai dele, ó. Ó, móvel original, né? É, original. Não é móvel Casas Bahia, não. Não é móvel Casas Bahia, não. Não. Esses móveis aqui é móvel. É o quê? Será que é essa? Ah, sei lá, viu? Madalena, tem que fazer uma foto pro seu perto dessa máquina. Oh? Vamos lá, peraí. Quero fazer sim. Peraí. A Madalena gosta de costurar. Agora tá perto de uma Singer americana. Só um minutinho, viu, bem? Pessoal, a Madalena tá. Vai. Oh, deixa eu ver se eu pego lá. E Madalena gosta de costurar, né? Eu já sei que ela gosta, porque ela tem o ateliêzinho dela lá em casa. Olha, pensa bem numa máquina que tem 60 anos. Pensa bem que motor que ela tem ali dentro, bem feitinho. Bem, pra que serve essa pecinha aí? Mostra pra mim. Essa? Não, de cima. Essa daí. Aqui é regulagem do ponto. Regulagem do ponto. É. Ali é pra encher aqui, carretilha, né? Em cima pra encher carretilha. Aqui é. Pra encher carretilha. Aí, ó. Estrada aqui. Caneinho. Aí, ó. É. Aqui abre pra boca caneinho. É. Aí, ó. Aqui, ó. Olha, tem tudo aqui ainda, ó. Por baixo. Tem caneinho, tem tudo. Cadê? Não tem um buraco? Hã? Ou tira por aqui mesmo? Eu acho que tem por aí a trava, né, bem? Mas vamos costurar agora? Aí, pra virar. Não, pra virar tem que soltar lá. Acho que é por aqui mesmo. Eu acho que é, porque a mulher não pode ficar tirando direto, né, bem? Não, a caneinha aí. Olha lá. O que é? Isso aí é caneinha. Olha lá, ó. Mostra aqui, manda ver. Olha lá, gente, que coisa. Não se fabrica mais essas coisas, não. Dessa qualidade, não. É da alta, eu tenho dessa em casa. Da alta, né? É. Em casa tem essa marca também. Hã? Em casa tem essa marca. Tem também? Só que é só o ferro da máquina que ela desmanchou. O papo tem que fazer o suporte pra ela. Esse dia foi pra São Paulo lá, que ela tava precisando, comprei. Comprei as peças pra ela. É, um pezinho, Cícero? Deixa eu ver. Atrás, né? É, tá faltando um pezinho aqui, ó.
Acho que isso aí não, Madalena. Regulei mesmo, viu, bem? É, regulei mesmo. Tem uma chave de fenda que você coloca lá, ó. Aí, ó. É aqui, né? Da minha mãe era assim também, ó, Cícero. Olha que belezinha, né, bem? É. Segura aí. Olha que belezinha. Meu Deus do céu. Aqui, né, mas parece que aqui é... Ah, eu nunca usei essa pecinha aqui, parece que é de bordar, alguma coisa assim. Pensa, eu não sei não. Não sei. Bom, eu não entendo isso também, né? Aí então, aqui a gente trava assim, ó, pra encher. Aí como eu falei pra você, aí vem um camarada que fala pra você assim, nossa, mas essa máquina é tão velha, por que você não vê a linha pra me poder, sei lá, pra me poder usar de enfeite, enfeite? Pra restaurar, né? É, enfeite, isso aqui vai é pra colecionador, filho. Ah, mas se um dia você for vender, você vende pra mim. É, você é pra colecionador, Adélio. Entendeu? Que é esperto. Não, é verdade, né? Eu espero em Deus, você nunca precisa vender ela, não. Guarde ela. Viu? Essa aí eu não pretendo, não. Olha, tem até regulador, né, Madalena? Do pra não deixar sair um guia. Isso é um guia. É guia, né? É. Verdade. Ela tá é muito empoeirada. Não, mas isso aí não deve ser nada, você não tá usando também, Madalena. É original inteirinha. Pode olhar, Tio. Original inteira. Nunca foi mexido essa máquina, nunca. Mas aqui, viu? E se assim a gente ficar sabendo que você tem ela e quiser comprar? Ah, ainda é conversa, né? É meu caro. Porque assim já pode ficar sabendo disso daí. Não, é. Já viu? Ela é original. Não, o barulhinho dela tá suave, suave. Eu não acordei do meu pai. Não, mas você não, mas você não, eu não ordei nada. Não, eu trouxe embora, minha mãe. Ninguém me dá, eu trouxe ela embora. Na marra. Ô, não, essa aí é minha. Desculpa, viu? Aí, Madalena, gostou? Bom demais, né? Eu tenho bastante isso aqui, viu? Tem. O Cícero comprou. E às vezes pode ser que eu tenha também, que não tá dando conta, certinho. Tem. Às vezes pode ser. Às vezes é porque ela tá muito. Ela tá enfermada. Nós soubesse que ia vir pra cá, trazia, né, velho? É. E tem isso também. É, isso aí. Se eu soubesse que nós íamos nos conhecer, mas a gente não sabe. Pode ser, viu? Pode ser. Como é que é seu nome? É Sandra. Pode ser que tá segurando a linha aqui, aí ela... Aí nós temos dessa em casa, dessa daqui. Eu comprei pra Madalena dessa daí. Você não vai encher? Não, mas tem que tirar aqui, né? É melhor, né? Nossa, foi 50 lá! Foi 50. Isso aqui faz uma falta pra gente na roça, que você nem imagina. Travou lá embaixo? Isso não tá travado lá embaixo? De repente tá travado aí, ó. É uma trava, isso é uma trava. O que é? Como é que destrava aqui? Aqui. Ah, é mesmo, tá certo. Tem que destravar ali. Esqueci disso. Porque a minha é só apertar, né? É. Pra cá, não é? Aí, é pra cá, ó. Isso. Que de frente com ela, você tá meio de lado. Fica de frente, você tá meio de lado. Acho que tá ao contrário aqui. O que é isso aqui em cima? Não tô conseguindo encher. Não, peraí, acho que tem que pegar aqui. Que assim. Isso aqui tá aberta! Cuidado. Não tô conseguindo encher, Cicero. Tem um segredinho. Tô apanhando aqui. Talvez agora com os dois pés eu consiga. Você tá apertando. Aí, agora você pegou o jeito. Porta arrumando a loque. Tá enchendo ali, ó. Meu mãe enviou que tomou as caras pra arrumar. É? Aí, agora tá bom. Dá mais, bem, porque ela vai usar. Não, porque senão acaba aqui. Ó. Entendeu? Ela tá prendendo, se ela não pescou, não. Eu vi ela puxando, velho. Ela não tomou de dentro. Olha a linha pra fora lá, põe a linha pra fora lá. Enfiar de novo. Tá, cadê o Ah, você tá arrumando aí? Ó, vê se qual não é tá panícia? Certo aqui, ó, o jeito que enfiei, porque era diferente da linha. É, e ó, a linha já coloca daqui pra lá. Daqui pra lá, não falei, Cícero? Tá certinho. Tá enfiando ao contrário. Opa. Aí. Acho que vai dar certo. Acho que a minha máquina industrial. Aí, puxou, olha lá, puxou. Nossa, olha, ela tá tão macia.
sozinha. Tá? Agora vamos ver aqui o ponto. O preto com a linha preta não vai dar certo. Não, tem que ser uma cor clara. Clara. Aí, deixa eu ver. Esse aqui é o jeans. Mas o que, que eu vou fazer com ele? Vou... Não, não tem um paninho? Por aí. Não tem, isso daí ninguém usa. Olha, ela tá caindo sozinha. Assim. Mas tá tão macia, tia. É. Mas ela não podia estar muito macia assim, né? Vamos ver se não vai errar o pé agora, hein? Aí vai, vai de uma vez e pedala. O que vocês quiserem? O que tá acontecendo aqui? Será que tá... Não, bem, eu, na minha, na, tô ach... não, tá certo aí. Tá certo. O seu controle motor lá que meu, tá... É o meu controle motor. Lógico, mãe. Aí vai. Só pra frente. Ajuda com o pé, meu bem. Eu acho que não tá apertado ali. Ó o pé, ó o pé. Pai, não para com o pé, não. Ah, tu acha que minha parceira tem problema comigo? Eu tô com as cartas pra arrumar lá e desando. Ah, não, ela tá, tá precisando de regulagem mesmo. Tá, tá soltando mesmo. Aqui, deixa eu aumentar aqui. Você é só um amigo nosso lá que é técnico, que é capaz de acertar. Às vezes também, Cícero. Porque ela é uma beleza. Ó, às vezes aqui também tá gasto. Às vezes aquela peça tá gasta ali, ó. Se isso aqui gastar, é... Mas ela tem corte. Já era quase 2 horas da tarde. Acho que não, mas nessa época não tinha corte, não. Não, tem, deixa eu ver. Tem não. Tem não, né? Ah, tem um negócio lá que você pode enfiar aí, aí. Sabe que falou pra mim? Não sei se é ali. É, eu acho que sim. Aqui tem que regular. Ô, Josué. Oi. Já tá, filho? Eu já tô perdido aqui. Nem chamo o Cícero. Mas foi lá, vocês estavam filmando? Mas tá tudo parado. Belezinha. Cada um matando aquele que quer matar a gente. Ó. Matando a fome, né? Eu vou fazer assim mesmo. Esse não tem tamanho, mas eu vou falar a panelinha dele. Vou dizer a verdade. Olha nós aqui, ó. Aí, ó. Aí, fala, ô, Kaique, por isso você não conversa comigo, né, Kaique? Oh. Perdeu até a vontade, né? Sim, quer que eu ponha com você? Ponha, a Janaína lá. Mas tá engasgada aqui, gente. Essa comida maravilhosa. Eu vou contar um segredo. Não passei que nós ainda não almoçou. Só comi um goloseima, assim. A gente tá querendo comida. Isso aqui é pra nós maravilha. Não coloca muito não, viu, preta? Já dá que mata só. Coloca só o que você já sabe que eu aguento comer. Olha o molinho. Mostra o molinho caseiro. O pessoal tá adorando. Não, aqui é poção grandão. Mas não sei o que é. Molinho, gosto de comer. Imagina. Nossa senhora. Deixa eu. Agora sou eu que vou comer. Não, agora esse aqui que serve. Viu? Ele. Vou errar uma. Eu tenho até uma panela que eu guardei. Tudo bom, hein? Não, mas você falou que tira foto. Eu queria ver. Entendeu? Quando eu não dei pra que eu não tirei a foto, você pegou a minha vez. Ah, mas eu vou falar uma coisa pra você que eu não passei pra trás, não. Cadê as fotos? Meu Deus do céu, mas como que ele tinha que sair da casa da mãe e tá hoje? Eu fingi que eu tinha tido uma coisa aqui em casa. Então, não tá querendo. Mas foi lá ver eu, aí eu entrei no banheiro. Peça o primeiro quadro de pele, depois eu correndo no avião perto de mim. Eu devo fazer pra não parar ele. Não pude parar ele, não? Não, mas ele foi lá fora pra ver se eu apertava. Ele é muito a comida mineira. Vê como é que o rapaz sabe usar a cabeça. É uma pedra, tá vendo? Ele fez um rasgo na madeira, fincou a madeira no chão, tá lá. É pra que serve essa pedra? Molar a faca. Molar a faca. Aí, ó. Molar a ferramenta. E qual é a qualidade dessa pedra aí? Ah, essa pedra aqui, eu vou falar bem verdade pra você. É uma pedra de molar a ferramenta mesmo. Mas assim, a qualidade dela, por exemplo, mármore, por exemplo, você não sabe o que, que é. É, né? Qual é o tipo de mármore, mas não é. É, né? É uma pedra rosada. Vê da onde essa daí? Isso aqui veio lá de. Cunhuna, Zé. Cunhuna? Cunhuna. Cunhuna. Mas pego em algum lugar que mexe com pedra ou você achou ela jogada? Não, achei jogada e trouxe, pus aí. Eu vou falar. Mas é de molar a ferramenta. Pega uma faca lá e dá um trato aí pra poder ver? Agora. Então vamos, galera. Só que peraí, tá?
Aí, pessoal, tá vendo? Pegou um facão, não precisa de água, não? É. Não precisa. Isso aqui é sem água. Que coisa, né? Aí veio o cara e criou o tal de li... a tal de. Aí, ó. Que quer cortar? Rapaz, olha que belezinha. E como que pode limar desse jeito, né? Ah, mola. Eu vi na casa do seu Deco, mas também, só que ele usa água. Usa água? Essa aqui não usa. Porque ela é mais firme, ela é mais dura. Entendi. Pronto, vocês acabaram de ver agora pra que serve essa pedra, tá vendo? Vem cá. Como você chama? Eliel, você é muito lindo. É. Né? Uhum. Vamos lá? Vamos chegar? Eu tenho que trabalhar mais. Que é isso, Cícero? Pra moer? É, dá pra uma roda aqui, ó. Isso aí era um monte de café. Oi. Tudo bom? Tá bom? Tudo bom, então. Se eu falar pra você que eu falei pra Janaína hoje que eu tô atrás de um moinho, faz é tempo. Capaz. O senhor não vende, não? Não, vou levar ele, meu. Cícero! Cícero! Oi. Lembra que eu falei pra você que eu tô atrás de um moinho, faz é tempo? Falei, senhor, hoje? Falei hoje! Aí, tá aí, ó. Deu pra um rapaz, esqueceu e não levou. Ah, você tá brincando? E esse braço dele aqui, não precisa de outra coisa, não. Eu adaptei ele no motorzinho. Aí ficou bom, hein? Aí ficou bom. Ele falou que eu posso levar? Ah, você brinca. Brincando, ah, então tem que deixar no cantinho. Aí. Nossa! O moleque tá brincando. Nossa, nem, como eu disse, nem conheço o senhor, mas muito obrigada. Deus abençoe. Bem-aventurada a hora, nós viemos aqui também, né?